الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين Estimados irmãos, prezadas irmãs, neste versículo Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, e não te enviamos senão como misericórdia para a humanidade. Esta é a descrição que o Qur'an al-Karim faz acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wa salam. Ele foi uma verdadeira misericórdia para a humanidade toda. Mas hoje queremos fazer uma reflexão em torno de uma das características do Islã. Como todos nós sabemos, o Islã é a última mensagem de Allah para a humanidade. E o Nabi Muhammad, alayhi salatu wassalam, foi o último profeta e mensageiro de Allah para a humanidade. Este é um facto registrado no Qur'an al-Karim. E Allah subhanahu wa ta'ala nos diz: مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ. Muhammad não era pai de um de vós. وَلَكِنْ رَسُولَ اللَّهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Mas sim, um mensageiro de Allah e o derradeiro profeta de Allah subhanahu wa ta'ala. Estimados irmãos, por que o Islam foi a última mensagem de Allah para a humanidade? É que depois do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah não enviou mais profeta algum ou mensageiro algum para qualquer povo. Então, o mundo já não pode esperar mais que seja visitado por um mensageiro vindo por parte de Allah. Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam foi o último e o selo da profecia. Por que que isto aconteceu assim, estimados irmãos? Há certos aspectos no Qur'an al-Karim, estimados irmãos, que hoje nós precisamos aprofundar e refletir em torno desses aspectos. E vamos explicar as razões. Em várias ocasiões, nós chamamos atenção, a partir deste local, a todos os muçulmanos, para a necessidade de tomar o Qur'an al-Karim como uma referência, como uma fonte até da própria história. No Qur'an al-Karim encontramos dois grupos de versículos relativamente ao assunto que queremos abordar, aparentemente divergentes. Mas, no cômputo geral, estes versículos, quando forem analisados com profundidade, aí vamos perceber que não existe nenhuma contradição. Nós iríamos dividir estes versículos em dois grupos. O primeiro grupo, só vamos citar alguns exemplos. Allah subhanahu wa ta'ala nos fala no Qur'an al-Karim nos seguintes termos: Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Nós queremos perceber por que o Islam foi a última religião,
foi a última mensagem de Allah para a humanidade. وَإِمْ مِنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَى فِيهَا نَذِيرٌ. Não houve povo algum que Allah não tenha enviado para ele um admoestador. Com base neste versículo, percebemos que nunca existiu na face da terra um povo que não tivesse recebido um mensageiro vindo por parte de Allah. E num outro versículo, estimados irmãos, o Qur'an al-Karim nos diz: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اِعْبُدُ اللَّهِ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Nós enviamos para cada povo um mensageiro que dizia ao seu povo e ensinava: أَنِعْبُدُ اللَّهِ, adorai a Allah, وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ, e afastai-vos do sedutor, do shaitan. Estimados irmãos, estes são dois exemplos de versículos que nos trazem um elemento da história. Entretanto, a história escrita pelos seres humanos não faz a cobertura deste elemento. Este só encontramos no Qur'an al-Karim. A história escrita pelos homens fala-nos de tanta coisa. A cultura dos povos, a religião dos povos, o sistema de governação dos povos, a sua tradição, a sua economia, a sua literatura. Hoje nós conhecemos muita coisa sobre os povos passados, mas pouco ou nada se fala sobre o papel que os mensageiros de Allah desempenharam no seio desses povos. Porque, estimados irmãos, a história é escrita pelos mais fortes, não pelos fracos. E todos nós sabemos aquilo que aconteceu no Vietnã, entre o exército vietnamita e o exército americano. Na prática e no terreno, todo mundo sabe que os americanos perderam aquela batalha. Mas, entretanto, nos filmes e por aí em diante, os americanos sempre ganham. Portanto, as vitórias conseguidas nos filmes não têm nada a ver com aquilo que aconteceu no terreno. Da mesma forma, a nossa própria história também foi escrita pelos mais fortes, pelos vencedores. Por isso mesmo nós éramos indígenas. A nossa história começa a partir do momento em que o colonizador nos traz a sua civilização. Aí começa a nossa história. Mas, entretanto, quando vamos vasculhar na prática, vamos encontrar que muito antes do colono colocar os pés nas nossas terras, aqui havia povos que tinham sua história. Mas tudo aquilo foi considerado o quê? Foi colocado à margem ou na lixeira da história. E é por essa razão que o mundo, principalmente o mundo materialista, fugindo de Allah, fugindo das orientações de Allah, não fez a cobertura necessária daquilo que foi a missão dos profetas que Allah enviou para esses povos. Entretanto, eles desencadearam mudanças radicais nessas sociedades. Mas este elemento nós não encontramos nas páginas da história escrita pelos homens. E se encontramos, é uma parte muito ínfima e irrelevante. Podemos encontrar aí nomes
Jesus Cristo aqui, Moisés ali, e depois como adulteraram o nome do nosso profeta também, Maomé. Isso quando há necessidade de se fazer menção, mas de forma tão irrelevante. O que é que viram na história acerca do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, além de que ele foi um simples comerciante árabe que desencadeou uma revolução que unificou os árabes e depois expandiram-se através da espada, foram conquistar e subjugar outros povos. É tudo o que encontram na história. Mas na prática foi isto que aconteceu? Naturalmente que não. Este é um campo de da'wah e de jihad que os nossos estudantes de história precisam também pesquisar. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ اِعْبُدُ اللَّهِ وَجِتَنِبُ الطَّاغُوتِ. É que o Coran está a nos dizer, nós enviamos para cada povo um mensageiro. Não há povo que não tenha recebido um mensageiro. Mesmo assim, estimados irmãos, no Coran al-Karim encontramos outro grupo de versículos que aparentemente discordam com o enunciado nestes primeiros ou nos versículos do primeiro grupo. Por exemplo, no Surat Yasin, o que é que nós encontramos no versículo 6? Tanzil al-Aziz al-Rahim. Este Coran é uma revelação do poderoso, do misericordiosíssimo. Litunzira qawman, para demonstrares um povo. Ma unzira aba'uhum, cujos pais não foram admoestados. Ma unzira aba'uhum, quer dizer, para admoestares um povo cujos pais, seus ancestrais, antes de ti não foram admoestados. Isto é, antes de ti, ó Muhammad, eles não receberam nenhum mensageiro. Mas no outro versículo Allah diz que enviou para cada povo um mensageiro. Então, podemos dizer que os árabes antes do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam não receberam nenhum mensageiro? E se não receberam nenhum mensageiro, como é que Allah vai os julgar se não receberam nenhuma mensagem, nenhum admoestador? E o próprio Corão diz: "Wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula." Nós não julgamos nenhum povo antes de ter enviado para ele um mensageiro. Senão seria uma injustiça. Como é que nós podemos perceber isto? É por isso que alguns sábios em matéria de tafsir são da opinião de que, então, existiram povos que não receberam nenhuma mensagem. Mas isto contraria o que o próprio Corão está a dizer. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَى فِيهَا نَذِيرٌ. وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ, não houve povo nenhum. A palavra ummatin, que significa povo ou nação, reparem que o tá fechado no ummatin termina com tanwin, kasratan. E quando um substantivo comum termina com tanwin, seja fathatan, seja kasratan, seja dhammatan, significa que dá uma indicação abstrata, qualquer povo, sem exceção. Não houve povo algum, sem nenhuma exceção, que não tivesse recebido um mensageiro. Mas, entretanto, o mesmo Coran diz que Allah, antes do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam, não havia enviado nenhum mensageiro para os árabes. É por isso que um dos grandes álimos no tafsir, entre eles Imam Ar-Razi, são da opinião de que não, estes versículos do segundo grupo referem-se apenas a Quraysh, ou referem-se apenas aos contemporâneos do Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Porque entre Nabi Isa e o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam não houve nenhum mensageiro.
9. Então, estes versículos referem-se apenas aos árabes contemporâneos do Nabi alaihissalatu wassalam ou apenas a Quraysh, não ao conjunto dos árabes, os seus ancestrais. Por quê? Quando nós vamos para um hadith de Abu Dharr al-Ghifari, onde ele pergunta ao Nabi alaihissalatu wassalam e diz: Ya Rasulallah, como wafa'u iddat al-anbiya? Qual é o número exato dos profetas? O Nabi alayhi salatu wassalam diz, responde a Abu Dharr: 100,000 124,000 124,000 profetas. Ar-rusulu min dhalik, entre eles os mensageiros, porque há diferença entre Nabi e Rasul, profeta e mensageiro. Todo mensageiro é um profeta, mas nem todo profeta é mensageiro. Então, este número de 124 mil profetas, os mensageiros entre eles são 315 mensageiros. Nós voltaremos para este número, mas vamos avançar no hadith. Na versão de Imam Ibn Hibban sobre este hadith, ele acrescenta ainda mais palavras do Nabi alayhi salatu wassalam respondendo a Abu Dharr al-Ghifari. Disse: minhum arba'atun min al-arab, entre estes 315 mensageiros, 4 foram árabes. E o Nabi alaihissalam explica: Hud, Nabi Hud, Salih, Nabi Salih, Shu'aib, Nabi Shu'aib, wa nabiyuka ya Abu Dharr, e o teu profeta ou Abu Dharr, referia-se a ele. Portanto, Nabi Hud, Nabi Salih, Nabi Shu'aib foram profetas árabes enviados para árabes que já se extinguiram, porque mesmo os árabes dividem-se em 3 categorias. A primeira categoria destes profetas já se extinguiu, eram conhecidos por Al-Arabu Al-Ba'ida. São os árabes que já se extinguiram, já não têm existência. E o Nabi alayhi salatu wassalam surge já na segunda categoria, que é Al-Arabu Al-Ariba. Quer dizer, são árabes com uma mistura com outros povos, porque Nabi Ismail não era árabe, mas casou numa tribo árabe. E aí surge a descendência destes árabes, de acordo com a linhagem de Nabi Ibrahim, através do seu filho Ismail. E foi exatamente desta linhagem que surge o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Então, logo, Imam Ar-Razi tinha toda a razão quando diz que estes versículos que explicam que antes do Nabi alayhi salatu wassalam, Allah não tinha enviado mensageiro nenhum para os árabes, referia-se aos árabes contemporâneos do Nabi alayhi salatu wassalam, ou Quraysh especificamente. Antes do Nabi, eles não receberam outro mensageiro. Mas mesmo assim, eles tinham conhecimento da mensagem, mesmo de forma deturpada, mas tinham conhecimento da mensagem de Nabi Ibrahim. Então, a admoestação aqui acontece ou com um profeta de forma direta, em que o povo recebe, ou de forma indireta, em que mesmo depois da ausência desse profeta, eles acabam tendo conhecimento sobre esse profeta. E não só, eles podem não ter recebido um profeta direto, mas os dois princípios que norteiam o din no seu todo, que é a crença em Allah e a obediência às suas ordens, isto chegou para todos os povos desde o tempo de Adam alaihi salam. Agora,
O Nabi alayhi salatu wassalam, neste hadith de Abu Dharr, explica-nos que passaram por este mundo 120 mil profetas. Entre eles, 315, noutras versões, 313 mensageiros. E as pessoas apegam-se a isto. Esquecem que isto pode entrar em contradição com o plasmado no versículo do Surat An-Nisa. وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصُهُمْ عَلَيْكَ وَرُسُلًا قَدْ قَصَصْنَاهُمْ عَلَيْكَ مِنْ قَبْلُ وَرُسُلًا لَمْ نَقْصُصُهُمْ عَلَيْكَ. Mensageiros entre os quais alguns te relatamos as suas histórias e outros não te relatamos. Então significa que haviam profetas que até o próprio Nabi alayhi salatu wassalam não tinha conhecimento nenhum sobre eles. Porque o Corão está a dizer que alguns deles já te relatamos e outros não. Então seriam mesmo 124 mil ou mais. Mas o próprio hadith de Abu Dharr já nos dá alguma indicação. Porque no mesmo hadith, o Nabi sallallahu alaihi wasallam, depois de mencionar estes números, ele diz para Abu Dharr, Jamman Ghafira. O que é que significa Jamman Ghafira? Uma congregação enorme. Significa que não eram apenas 124 mil, eram mais. Então, estimados irmãos, mais de 124 mil profetas, mais de 315 mensageiros, o Corão al-Karim só fala-nos de 25 profetas dentro das suas páginas. Só. E é o Corão que faz a cobertura destes 25 mil, e a história escrita pelos homens não faz nenhuma referência, senão referências irrelevantes. Então, aquilo que eles fizeram, as épocas em que surgiram, quer dizer, o mundo todo conhece melhor Hitler do que Nabi Nuh. Não é vergonhoso? Estes homens, escolhidos por Allah, enviados para guiar a humanidade, pouco sabemos deles. E os grandes historiadores, investigadores, arqueólogos, não fazem cobertura disto. Mas Allah subhanahu wa ta'ala deixou vestígios. Por isso mesmo Allah apelava aos muçulmanos no Qur'an al-Karim, قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ, caminhem pela terra. Caminhar pela terra, estimados irmãos, não é viajar para o Brasil ou para Washington para ficar num hotel luxuoso e comer do melhor e voltar e dizer que, olha, eu conheço o mundo. Não. É para estas pesquisas históricas. Visitar os locais históricos. Conhecer. Porque Allah sabe que deixou aí marcas. E o ser humano não vai apagar essas marcas. Então é preciso que haja vontade. Então, este número todo de mensageiros que Allah enviava em períodos diferentes, para povos diferentes, em épocas diferentes e em contextos diferentes, o que é que aconteceu mais tarde? Antes de prosseguirmos, vocês sabem, estimados irmãos, que as nossas mesquitas não têm rendimentos, mas sobrevivem das nossas contribuições. Quando chegamos a um masjid, encontramos energia, encontramos água, encontramos um masjid limpo, significa que há irmãos que, por anuência de Allah subhanahu wa ta'ala, têm estado a fazer de tudo para manter a mesquita limpa. Entretanto, eles sozinhos não podem fazer tudo. Mas uma vez também queremos apelar a todos os irmãos para intensificarem as vossas contribuições em prol do masjid. E em particular estamos a falar deste masjid de Muhammad, que é o masjid de todos nós. É verdade, o masjid é a casa de Allah. E todos nós somos convidados de Allah nessas mesquitas. Portanto, queríamos aqui apelar
para as vossas contribuições, porque qualquer tostão que você entrega em nome da casa de Allah, com essa intenção, não se perde. Antes, pelo contrário, você está a depositar na sua própria conta do Akhirah. As contas do mundo podem ser esvaziadas com a proliferação deste fenômeno da criminalidade, do crime eletrônico, podem esvaziar, mas a sua conta no Akhirah ninguém tem acesso além de ti mesmo. E quem controla é Allah. E não se perde nada. Então queríamos dar este apelo, estimados irmãos. Voltando já para o nosso assunto e o nosso tema, estimados irmãos, nos últimos tempos, quando Allah subhanahu wa ta'ala permitiu que a humanidade atingisse a maturidade suficiente e que os meios de comunicação se intensificassem, Allah enviou apenas um único homem, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, com uma única escritura, o Qur'an al-Karim, e o Qur'an al-Karim albergou a súmula de todos os ensinamentos dos profetas anteriores, o resumo daquilo que foi a mensagem dos mais de 124 mil profetas e mais de 315 mensageiros. Allah resumiu neste último livro, que é o Qur'an al-Karim. Porque Allah sabia que o mundo já atingiu a maturidade suficiente. Hoje nós, ou melhor, o Ocidente se vangloria muito com a questão da globalização. Na verdade, a globalização, Allah desencadeou já há milhares de anos atrás, quando enviou um único homem com uma única mensagem para difundir para o mundo todo, iniciava a globalização, porque os problemas já eram globais, as preocupações já eram globais, portanto precisava-se de uma solução global. Foi o Corão. Estimados irmãos, imaginem que se os outros profetas voltassem, ou se Allah enviasse um outro profeta, o que é que iria nos ensinar de novo, além daquilo que o Nabi Muhammad a.s. já nos ensinou? Não teria feito absolutamente nada. É por esta razão que o Corão foi a última mensagem. O Islã foi a última religião. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Hoje completei para vós a vossa religião. Wa atmamtu alaykum ni'mati. E aperfeiçoei para vós a minha graça. Essa graça é a graça do imã, é a graça do Islã, é a graça deste din. Wa raditu lakum al-islam dinan. E aponto para vós como religião o Islã. E o Islã, estimados irmãos, é o título da mesma mensagem que foi desencadeada desde o tempo de Adam alayhi salam até o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam. Estes profetas, é verdade que podemos encontrar diferenças na parte legislativa, porque isso tem a ver com a evolução de cada povo, com os problemas de cada povo, mas na parte que constitui a base da religião, que é a crença, todos eles anunciaram a mesma verdade, a unicidade absoluta, um único Deus, Allah, sem parceiros, e seguir as orientações dos seus mensageiros. Esta é a essência da religião. E é para isto que somos chamados, e o mundo também é chamado. Agora, os problemas que os seguidores desses mensageiros provocaram no decurso dessa mensagem não se podem imputar à essência da religião que Allah revelou por meio dos seus mensageiros. Não foi isso que eles ensinaram. Eles ensinaram a unicidade absoluta. Portanto, temos aqui o Corão,
como referência. E o Corão que Allah enviou não é um livro só dos muçulmanos. Inna anzalna ilayka al-kitaba bil-haq. Nós revelamos-te o livro com a verdade. Musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitab. Musaddiqan, corroborante dos livros que o antecederam. O Corão veio confirmar a mensagem dos profetas anteriores. Veio corrigir os erros cometidos pelos povos que seguiram esses mensageiros. Mas ao mesmo tempo, wa muhaiminan alayhi, mantém um domínio sobre as escrituras anteriores. Portanto, a única referência para quem quiser adorar Allah como deve ser, para quem quiser realizar o propósito de Allah ao criar o ser humano, encontra as respostas neste livro que é o Corão al-Karim. E nós, muçulmanos, somos convidados a facilitar o acesso a essa mensagem para toda a humanidade. Portanto, as nossas guerras internas muitas vezes acabam nos colocando num risco muito grande perante Allah, em que nós perdemos o tempo a lutarmos, a digladiarmos entre nós, quando lá fora há milhares e milhares de pessoas que precisam conhecer esta mensagem e não conhecem, porque nós muçulmanos decidimos nos transformarmos em um obstáculo. Isso é um crime. É um crime. Então, estimados irmãos, temos esta responsabilidade. O Corão al-Karim traz soluções para muitos, para todos os problemas do mundo. O que é que o mundo hoje precisa? Justiça, liberdade, tranquilidade, paz. Tudo isto encontramos no Corão al-Karim. É por esta razão, estimados irmãos, o Corão al-Karim é válido para todos os tempos e lugares e para todos os povos. E a particularidade do Nabi alayhi salatu wassalam é que entre os mensageiros e profetas, ele foi o único mensageiro enviado para toda a humanidade. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا. E não te enviamos senão como um mensageiro para toda a humanidade. Portanto, o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam foi um profeta e mensageiro universal, diferentemente dos outros profetas que foram locais, para um povo determinado, para um tempo determinado. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala enviou para todos estes povos que habitam e continuará a habitar na face da terra, mensageiros. E nos últimos tempos enviou o Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam com uma única mensagem destinada para toda a humanidade. Portanto, não podemos permitir que as nossas fraquezas, não é? Os nossos interesses, os nossos problemas pessoais interfiram no curso desta mensagem para iluminar o mundo todo. Naturalmente, é preciso também aprendermos a maneira de fazermos chegar essa mensagem. Por essa razão, encontramos o melhor exemplo nos companheiros do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eles não pararam apenas na Península Arábica, saíram a iluminar o mundo com esta mensagem, levar a luz de Allah para todas as criaturas de Allah subhanahu wa ta'ala. Mas hoje, estimados irmãos, quando os outros olham para nós, dizem, afinal, se o Islã for isto, que é a situação dos muçulmanos hoje, então vale a pena ficar sem religião. Quem é o culpado? Somos nós. Nós temos que aprender a superar as nossas fraquezas e a colocarmos-nos à altura desta responsabilidade de fazermos chegar esta mensagem a toda a gente. Não há ninguém que é dono deste dine. Olha, o dine depende de mim. Se eu morrer, então vocês também ficam sem dine. Não há ninguém. Este dine é de Allah. Nós somos simplesmente os mandatários de Allah. Se cumprirmos com aquilo que Allah quer, realmente vamos sair vitoriosos e honrados. Caso contrário, o próprio Allah já nos diz: "Wa in tatawallaw", se vocês virarem as costas, "yastabdil qauman ghayrakum", Allah vos trocará por um outro povo
ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ, depois não serão como vós. Portanto, nós não estamos a fazer favor a Allah, não estamos a fazer favor a ninguém. Ou você é crente, aceita este din e divulga. Agora, às vezes, as nossas trevas, não é? A escuridão dos nossos corações, muitas vezes coloca em risco o curso desta mensagem, estimados irmãos. E isso nós não podemos permitir de maneira alguma. Que Allah subhanahu wa ta'ala ilumine os nossos corações. Que Allah subhanahu wa ta'ala nos coloque à altura desses desafios, dessa responsabilidade. Allahumma inna nas'aluka wa anta khayru mas'ul. An tansura al-islam wa tu'izza al-muslimin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna attiba'a. وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي عليهم سحائب رضوان الله وعلى سائر الصحابة أجمعين. عباد الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.